Bem, estamos aqui com o Júnior Dacati, presidente do Conselho de Confiança. Hoje teve a reunião do Conselho. A gente gostaria de saber dos principais pontos, o que foi tratado, o que foi resolvido na reunião de hoje. Boa noite, Mário. Boa noite toda a torcida proletária. Bom, Mário, estamos fazendo aqui a nossa sétima reunião dessa nova gestão de 2023 a 2025. Né? A nossa primeira reunião de 2024, com mais seis que tivemos em 2023. E hoje discutimos alguns temas importantes, né? Dentre eles, a destinação dos recursos de todo o Conselho, para todos que fiquem sabendo, os recursos do Conselho vêm sendo administrados pelo Conselho, né? E aí todo ano a gente volta, como foi ano passado, que o Conselho enviava esse dinheiro, essa arrecadação, para a diretoria executiva. No ano passado, foi enviado em torno de R$150 mil. Então, o Conselho teve uma boa arrecadação, né? E esse dinheiro, a diretoria assim escolhia como fosse fazer essa despesa, seja ele com despesa de folha, seja ele com despesa de energia, custeio, investimento. Esse ano, nós estamos mudando. Então, nesse ano, a destinação vai ser de acordo com a necessidade, né, que vai ser apresentada mensal entre a base, né, e entre o futebol feminino. Isso é o que ficou já definido já nessa reunião. Então, o Conselho vai administrar esse recurso, o próprio Conselho, e a destinação dele vai ser de acordo com a necessidade da nossa base, né, que vamos estar aí junto com a diretoria também voltando, né, a ter base, porque a gente acredita que o clube sem base, né, não tem como a gente plantar uma sementinha agora para colher daqui a 1, 2, 3 anos de ter uma venda de jogador, que hoje é o que mudou muito no Flamengo, que mudou muito no Palmeiras, a venda de jogadores. Para você ver, Mário, hoje as duas principais multas que tem no Brasil são de sergipanos. É de Luiz Guilherme, que está lá no Palmeiras, e o que tem no São Paulo, que saiu daqui, né? Um saiu da escolinha da Del Rey e o outro também saiu. São as duas maiores multas que a gente tem no Brasil. Conta as duas juntando, dá quase R$1 bilhão em dois jogadores sergipanos e que nem passaram nem por Confiança, que não passaram nem lá, foram embora. Então, nós acreditamos demais na base. Então, essa destinação hoje foi resolvida, que essa destinação vai ficar entre esses dois, entre o futebol feminino e a base. A atualização da reforma do estatuto, sei que muita gente vem perguntando como é que está o estatuto. Sim, a Assembleia vai ser votada no dia 1º de maio, no dia do aniversário do clube. Esse estatuto já está praticamente concluído. Vamos estar enviando cópias também para o sócio-torcedor. Ele vai entrar no site, onde ele vai poder também lá ler, analisar, para no dia de votar, saber o que está votando, no artigo que está votando. Essa reformulação do estatuto, que eu acho que foi um dos itens que eu venho conversando, né? Conversei muito com o torcedor, que era um dos itens prioridades dessa gestão, era essa reformulação do estatuto. Já contei na SAF também, já vem contei na SAF. Então, a Assembleia, 1º de maio de 2024, data do aniversário do clube. Tivemos a indicação de 10 novos conselheiros também, eu vou estar lhe passando os nomes, também preenchimento das vagas que surgiram, de alguns conselheiros que pediram a renúncia, né? Foram 8, com mais 2 também que a gente precisou alterar, porque eles já eram conselheiros vitalícios. Mesmo assim, ele entrou numa relação de 51 conselheiros. Foi verificado esse erro que teve, né, pela comissão, foi feito pela comissão eleitoral, mas já as 10 vagas já foram preenchidas hoje, já foi votada hoje, e a partir da manhã já estou fazendo a comunicação para dar posse a 10 novos conselheiros, que ainda hoje eu vou estar te enviando os nomes. E discutimos também aqui um pouco sobre o futebol feminino, o Campeonato Brasileiro da Série A3, já de 2024. E estamos marcando já para início de abril uma nova reunião, apenas com a Direx apresentando um planejamento de 2024 e também explicar sobre a situação atual do estadual do nosso clube e também o planejamento para a Série C, envolvendo aí contratações, envolvendo demissões também, rescisões de contrato, já para a nossa Série C, que já estamos aí na ponta, daqui a um mês, está já iniciando essa nova Série C, Mário. Ok, esse é o presidente do Conselho, Júnior Dacati.